Alô, galera do YouTube, aqui quem vos fala, meu nome é Lucas Israel de Araújo, eu sou da cidade de São José do Campestre, Rio Grande do Norte, e gostaria de tocar num assunto que muitos falaram nessa segunda-feira, que foi a morte do Lázaro Barbosa. Bem, gente, o que eu gostaria de dizer é o seguinte, que muitas pessoas aí soltaram fogos quando ele morreu, ficaram comemorando, achando uma coisa boa, uma coisa certa. E eu estou aqui, gente, para dizer o seguinte: a palavra do Senhor diz que Deus não tem prazer na morte do ímpio. Mas aí vocês vão dizer: mas Lucas, ele tirou a vida de muitas pessoas. Ele matou uma família. Ele estuprou uma mulher. É verdade. Eu concordo com tudo isso que vocês estão dizendo aí. Mas só que a gente não tem o direito de tirar a vida de ninguém. Ele tirou, sim, vidas, tirou. Mas ele tirou vidas porque ele já não estava mais no seu entender. Ele estava possuído por mal, pelo mal. Estava obcecado pelo mal. Então ele não raciocinava mais. Porque a palavra do Senhor diz que o diabo veio para matar, roubar e destruir. Foi isso que aconteceu. Então o Lázaro, ele colheu aquilo que ele plantou. Ele foi vítima das suas próprias atrocidades. Não estou defendendo ele, não estou defendendo o bandido. Eu só quero dizer, gente, como eu falei anterior, que a gente não pode se alegrar com a morte de ninguém, seja uma pessoa boa, seja uma pessoa ruim. Eu sei que muitos vão me criticar, mas tudo bem. Tudo bem. Essa é a minha opinião. Eu, particularmente, eu acreditava sim, eu gostaria que o Lázaro, ele se arrependesse e tivesse aceitado Jesus e que o Senhor tivesse mudado a vida dele. Mas infelizmente, não é como a gente quer. Eu dizia direto, uma irmã minha, que se ele continuasse nesse caminho, ele iria perecer. E foi o que aconteceu. Ele acabou perecendo. Então, gente, esse aí é meu comentário. Então, como eu falei, não estou defendendo ele. Só apenas eu dei a minha opinião. E obrigado aí pela galera. E que Deus abençoe vocês sempre. Forte abraço. Valeu, galera!